Fala galera aqui quem fala é vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e gurizada no vídeo de hoje eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale e é o seguinte manos para começar eu já queria falar né, sobre a recompensa do FNCS do fim de semana né que passou ali antes porque a recompensa né que é o estandarte, ele estava bugado né muitas contas não tinham recebido mas de acordo então né com o a Epic Games já começou né de distribuir então essa recompensa para as contas elegíveis, lembrando né que sua conta para ser elegível você tem que ter assistido né pelo menos 30 minutos aí de alguma transmissão né do FNCS entre os dias 4 e 5 de fevereiro beleza e uma parada importante mano é que eu já falei para vocês que na próxima terça-feira dia 14 muito provavelmente vai ter né, uma atualização massiva e talvez a Epic Games coloque mais perks no jogo se eu não estou enganado nas últimas duas atualizações foram adicionadas 10 perks né cinco em cada atualização então a Epic Games está gostando bastante né, de lançar novas habilidades, aí de perk no jogo. E ele vale lembrar né, que algumas ainda estão sendo trabalhadas pela época, né, Já estão nos arquivos e podem chegar sim, né, muito em breve. Olhem só o que o Licker Wenzel falou aqui. Tem uma perk chamada Shotgun Regen, que basicamente, né, aumenta o fire rate aí das shotguns, né, que você utilizar. Night Armory, você recebe, né, o martelo de onda de choque e também o Reflex Calibum Então, né, você recebe duas armas ali né, com o mesmo tema, basicamente ali do Eterno, que é o tema aí da temporada. A perk Black Market que você recebe né, um item especial, um item específico. A gente não sabe né qual item vai ser quando você abrir um baú. E ele comentou né que vai ser muito parecido com a perk aí do cura cura. Tá ligado aquela perk que você usa que você vai encontrar tipo cura cura em vários baús que você abre depois. Então vai ser mais ou menos assim. Só que ele comentou né, que vai ser com outro item não sabemos qual ainda. Talvez seja alguma arma né. Não sei se vai ser arma porque seria talvez até um pouco inútil né você encontrar tipo a mesma arma né, em vários baús que você abrir Talvez seja outro item de cura. Tá ligado? De qualquer forma. Não né, uma perk interessante. E ele continuou né, falando. Ó, uma perk chamada Riding. Que ele comentou né, que provavelmente vai ter relação com a gente andar nos animais e receber cura ao mesmo tempo. Então você tá montado no animal, né? Você vai receber vida, algo desse tipo. Me parece né, ser interessante. Dragon Armory, você recebe a Shotgun, né? Sopro do dragão. Que ela, tipo, nem tá no jogo, se eu não me engano, tá ligado? E também uma sniper. Ele não fala né, qual sniper vai ser. Mas você recebe né, duas armas. E por último, a SMG Gen, que basicamente você vai bufar suas SMGs, tá ligado? Ele comentou, né, que não sabe qual estatística da SMG vai ser aumentada, mas mesmo assim, né, achei interessante. Então tá aí, mano, seis perks que a game já está trabalhando, que podem estar chegando, né, quem sabe aí já na semana que vem comenta qual delas você curtiu. Pelo que eu vi aqui, não tem nenhuma assim muito diferenciada, eu acho que a mais diferente é aquela que você monta no animal e recebe vida, né, achei bem da hora até, mas o resto me parece, né, ser perk bem equilibrado até. Enfim, né, vamos ver como é que vai ser, se realmente vão chegar na semana que Bem, né? Mas enfim, pode comentar aí as suas primeiras impressões sobre elas E, mano, outro assunto que eu também quero falar aqui sobre atualização É com relação aos cartazes aí de procurada, né? Que foram espalhados pelo mapa, esses cartazes aí Que eu falei para vocês, né? Recentemente Que podem ter relação com o tema da próxima temporada Ser um tema de roubo, algo do tipo Enfim, mas não descartem essa teoria ainda, tá? Realmente pode ter relação com isso ainda Mas, né? De acordo com os leakers Também pode ter relação, né? Com o um evento chegando no jogo Olhem só o que foi dito aqui que vai ter um evento chamado most Wanted né quem jogou Need for Speed com certeza sabe aí o que isso significa enfim mas é que ele comentou né que vai ser lançado nessa temporada ainda talvez já na próxima atualização né vai ser um evento que vai ter desafios no jogo então provavelmente né, vão ter recompensa de graça também e ele comentou que vai ter um novo sistema de procurado certo então por isso que tem esses cartazes no mapa né mais procurado algo do tipo talvez seja bem parecido com as caçadas só que de uma maneira um pouco diferente né talvez todo mundo vai caçar o mesmo jogador, não sei, algo do tipo, tá ligado? Então vai ser um sistema desse gênero, mas a gente percebe que também pode ter relação, né, com o tema da próxima temporada. Como eu falei para vocês, né, não podemos descartar isso. É porque games colocando esse evento agora, talvez já dando uma dica pra gente, né, que a temporada 2 vai ter esse tema de roubo, algo do tipo, né? Mas se for um evento à parte, né, assim, com nada relacionado com o estado do jogo, pelo que me parece vai ser interessante. Além disso que eu falei aqui, né, de novo sistema, desafios e recompensas, vai ter três novos chefes chegando no mapa. Isso aqui é muito louco também, né, então se tem três chefes chegando, provavelmente, né, três novas armas míticas vão estar chegando também, e ele comentou, né, que novos NPCs vão estar aparecendo, né, assim como aparece na imagem de baixo, né, aquelas skins do lado direito, enfim, né, isso não importa muito, NPC, né, são skins que já tem no jogo, e por fim ele comentou, né, que novas skins também já estão nos arquivos com relação a esse evento, então talvez, né, tenha alguma parceria por trás disso, não sei, tá ligado, ou talvez, né, skins normais aí, de ladrão, alguma coisa assim, né, já que o evento tem esse tema, de qualquer maneira achei isso aqui bem Interessante. Já faz um tempinho, né, que a gente não tem um evento assim, tipo, diferenciado, feito pela época no jogo, tá ligado? Me parece ser da hora esse sistema aí de procurado. Eu quero ver como é que vai ser, se vai ser tipo dentro do Battle Royale normal ou vai ser no modo por tempo limitado. Eu acho que vai ser dentro da partida normal, né? Talvez seja bem parecido com as caçadas, como eu falei, mas enfim, né, vamos ficar ligado. Se tiver mais informações na semana que vem, claro, aí da atualização, eu vou estar tá comentando aqui com vocês também. E galera, agora falando a respeito de anime, qual parceria você acha né, que seria legal de acontecer aí em breve, né, com relação ao anime, tipo, já temos aí, né, de Naruto, Dragon Ball, Boku no Hero, eu tenho certeza, né, que não vai parar por aí, eu tenho quase certeza também, né, que a galera, o anime, né, que mais pede agora para chegar é One Piece. Mas, né, outro anime também que é bastante comentado e faz um certo tempo é Attack on Titans, tá ligado? Inclusive, né, se eu não me engano, teve uma época até que vazou algumas coisas que poderiam realmente ter relação com isso, né, infelizmente a parceria ainda não aconteceu, mas pensando nisso, né, o ferros vocês estão ligados, né, aquele criador de trailer insano ele já fez um trailer aí de Parceria né, com o um possível a chegada de Ataque com Titans no Fortnite, manos. O trailer, né, como sempre, ficou muito bem feito. Olhem só. Ok, vou ser sincero com vocês, mano, a Epic Games não gosta nem um pouco do peixoto, né, nos trailers oficiais da Epic, muitas vezes o peixoto se dá mal, mas o Ferros, pelo jeito, ele não gosta do bananão, muitos trailers que ele fez, o bananão sempre se dá mal, e nesse aqui não foi diferente, né, o bananão foi esmagado aí no finalzinho do trailer só que mano né vamos falar real aí a respeito da arte em si ficou muito bem feito como sempre então tá aí né só um assunto que eu queria trazer aqui no vídeo qual anime né você gostaria que chegasse esse trailer de Attack on Titans ficou muito legal né não é um anime assim que eu sou muito fã tá ligado que eu, eu nem vi muito pra ser sincero mas né só com esse trailer só tendo uma coisa bem feita assim eu já fico empolgado né para ser sincero como eu falei eu acho que o anime que a galera mais pede ainda é One Piece mas acho que logo depois talvez venha Attack on Titans mas enfim né comenta aí qual anime né você acha que a Epic Games pode estar tá trazendo aí né mais mais em breve no futuro do jogo. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, mano, deixa o likezão aí, porque não custa nada e me ajuda muito. E fique ligado então que semana que vem provavelmente vai ter atualização massiva. Vamos ver se mais perks vão chegar. Acredito que sim, né? Pode ser que muitas delas vão ser as que eu comentei no início do vídeo para vocês. E também, né? Quem sabe já vai iniciar o evento aí com relação a procurado, né? Alguma coisa assim. O evento se chama mais procurado, vai ter a nova mecânica ali, como eu falei também. Enfim, aparece né? um evento interessante, né? talvez chegue aí. Já daqui a alguns dias. Então é isso, manos aquele Abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.